Isso é que é Sabe mágica. Como você faz pra conseguir frutas raras assim como um passe de mágica? É só clicar no botão do like que tem aí embaixo na Kingspeak. Não é mesmo? Estamos aqui para mais um dia incrível. Começando no café, no estilo Claro Bem. Eu acabei de girar uma fruta e eu posso provar. Olha só o que aparece quando eu clico para girar. Você deve esperar 1h52. E que fruta vocês acham que eu peguei? Comenta aí embaixo. Eu peguei nada mais, nada menos que uma fruta horrível. Uma fruta da ressurreição. E foi por isso que eu não queria nem mostrar eu girando. Porque vocês sabem, né? Começar o dia assim, eu gosto de começar o dia pegando uma frutinha humilde, como uma frutinha da massa. Frog ostentando com a sua fruta do giro. Pega aí de presente, capitão. É a mesma coisa, horrível. Que presente, Frog? Eu confundi a fruta do corte com a fruta do giro. O quê? O presente é uma criança, capitão, pra tripulação. Um novo integrante? Pois é, capitão. Coisa boa. Precisamos de novos integrantes. E esse novo integrante, ele quer fazer parte de que tripulação, Frog? Da minha ou da sua? Da sua, capitão. Deixa eu só ver uma coisa. A nossa tripulação tem 27 membros. Ou seja, tem espaço na minha tripulação ainda. E aonde esse novato se encontra, Frog? Eu acho que ele tá aqui na frente do café, capitão. Vem. Olá! Olá! Qual que é seu nome? Meu nome é Natan. Você tem quantos anos, Natan? Eu tenho 7. 7 anos? Qual que é a sua fruta favorita, Natan? É a fruta do portal e a Buda. A do portal e a Buda? E qual que é a sua melhor fruta do seu inventário? A minha melhor fruta é essa daqui, ó. Uma fruta da da pata? Quase que eu me confundo aqui. É bem insano, capitão. Haki, se a sua fruta favorita é a Buda e a Portal, por que que você tá usando a fruta do gelo, hein, Natan? Porque é a única fruta que eu tenho. Mas eu tô vendo que você tem uma fruta da pata. Sim. Você disse que é a única fruta que você tem, então você tá mentindo para mim? Não, jamais. Que isso? Coisa boa. Jamais mentiria? Sim. Eu tenho várias outras frutas aqui armazenadas. Essa fruta aqui, você quer? Na verdade, eu queria, mas é a Buda ou a Portal. Nossa. A Buda ou a Portal que você queria? É... E se eu te mostrar que eu tenho a Buda? A Buda! A Buda, a Buda, a Buda! Ele ficou doidão, Frog! Buda! A Buda! Calma, Natan. E essa daqui? A do portal, eu quero, eu quero! A do portal, eu quero! Portal, portal! Calma! Ô, Frog! Oi, capitão. A gente tá precisando disso, de pessoas que gostam de missões, pessoas com energia, pessoas amando o nosso querido jogo! É, capitão. Por acaso, você viu o Cat, ô, Frog? Porque o Cat tá sumido. Depois que ele perdeu a conta, eu nunca mais vi ele. É, capitão, tem um tempo já que eu não vejo o Cat. Ô, Natan, se você pudesse escolher entre a portal e a Buda, qual das duas você escolheria, hein, Natan? Eu acho que a da Portal é mais cara, então eu vou querer a da Portal. Ah, então ele é assim, ele é desumilde, ele quer o que é mais caro, Frog. Tá vendo, capitão? Sou desumilde, é porque essa fruta, ela é uma fruta que consegue teleportar a gente, então, né? Entendi, tu quer uma fruta pra teleporte e aí tu vai ficar farmando com espada? É. Você prefere entrar na tripulação do Papi Clash ou ter essas frutas? Prefiro entrar na tripulação. Por quê? Porque a tripulação é muito legal, é a mais forte de todas. Então, Natan, sabe o que, que eu vou fazer? Eu vou te dar uma portal, sabe o quê? Permanente. Permanente? Permanente. Eu quero muito. Natan, presente, portal. Ai, eu não tenho Robux. Mas calma, Natan, eu vou acessar o cofre da tripulação. Eu só espero que tenha Robux suficiente para que a gente consiga fazer esse... 2.300 Robux e tem 19 mil pendentes. Vamos fazer um pagamento único. Clash War 10, 10, 10, 10. Eu não consigo armazenar minha fruta. Por que não? Eu não sei, ó. Eu vou tentar pegar... Eu vou tentar... Aqui, ó. Não vai. Clica nela e clica em armazenar, Natan. Aqui, eu tô clicando nela. Não vai, ó. Eu tô clicando, ó. Olha só, ô Frog. Ele tá com um probleminha ali. Ele não tá conseguindo armazenar a fruta. Ô, Natan, vê se aparece alguma mensagem na tua tela, tá bom?
aparece nada. E vai aparecer uma mensagem na tua tela em 3, 2, 1. Uma mensagem amarela. Apareceu? Sim, apareceu uma amarela e verde. Uma azul, no caso. Tu já sabe ler? Sei. E tu leu o que tava ali escrito? Não, passou muito rápido. Significa você ganhou a fruta portal permanente. Sério? Onde é que tá ela? É só tu ir loja e vai na fruta portal e equipa ela. Deixa eu vir aqui na loja. A porta! Que legal, a portal! Olha, a portal, meu Deus! É a portal permanente! A portal! Se acalma, Nathan! A portal, eu tô com a portal! É a portal, eu não tô acreditando que é a portal! Eu não tô acreditando que é a portal! E agora, Nathan, você será chamado para fazer parte da tripulação mais forte de todo o Blox Fruits. A tripulação GG Pro War. Quero muito entrar na tripulação! Coisa boa! Vou te adicionar agora. Fica parado, Nathan, pra mim ver teu nome. Te convidei. Tô feliz. Eu fui convidada pra tripulação. Eu tô muito feliz. Coisa boa, Nathan. Agora, Nathan, tá preparado para a sua primeira missão? Olha pra mim quando eu tô falando com você. Eu sou seu capitão, Nathan. Acho que a fábrica vai ser aberta. É, vai ser aberta mesmo. Então vamos lá fazer a fábrica antes de eu te passar a primeira missão. Eu tô feliz. Parece que o Nathan vai ser um membro extremamente forte. Apesar de ele ser nível 850, eu confio no potencial dele. Eu tô com dano em espada? Não, eu não tô com dano em espada. Então sabe o que eu vou fazer? Vou equipar a minha fruta do Buda permanente e vou eliminar a fábrica apenas nos... Ai, tem alguém fazendo a fábrica aqui. Quem que tá fazendo a fábrica? A fábrica vai ser quebrada e eu não vou conseguir a fruta. Quem vai conseguir a fruta sou eu. Não. Sim, sou eu. Eu caí. Agora eu vou finalizar e a fruta veio para mim. Infelizmente, veio uma fruta extremamente horrível. A fruta da mola. Ai, hoje só tá vindo fruta horrível. Mas pelo menos eu consegui uma fruta da pata, capitão. É, verdade. Tá preparado para a sua primeira missão, Nathan? Sim. Pelo que eu tô vendo, você tá usando a raça humano na V1, não é mesmo? Sim, eu tô usando. A sua primeira missão, Nathan, é pegar uma raça V3 de qualquer raça. Essa é um pouquinho complicada, capitão. Por que que é um pouquinho complicada? Capitão, eu não tenho fragmento pra me trocar de raça. Eu tenho zero. Que pena, Nathan. Mas a tua primeira missão é pegar uma fruta igual essa fruta aqui, ó. Tem que trazer uma fruta igual essa aqui pra mim, ó. Meu Deus, mas é muito complicada. Como é que eu vou conseguir? Dá teu jeito. Dá teu corre, Nathan. Ai, meu Deus do céu. Ai, ai, ai. A gente se encontra aqui daqui a uma hora, hein, Nathan? Boa sorte. Será que a nova criança da tripulação irá concluir a missão? Essa missão é uma missão um pouco difícil. Afinal, ele é nível 850. As frutas da massa acabam sendo encontradas mais no mundo 3, onde a rapaziada tem mais ouro. Ai, ai. Falando em ouro, sou eu que tô precisando juntar ouro. Tô só com 4 milhões e 600. Eu tô vendo só a quantidade de ouro diminuir. Por que é tão difícil farmar ouro? Por quê? Eu tô louco pra essa atualização chegar logo, pra eu dar missões para os meus tripulantes de encontrar as novas frutas. Atualização, atualização, atualização. Tá chegando, tá chegando. Ai, eu vou ficar louco. E aí, novato, quem é você? Eu sou o tripulante da tripulação. E quem chamou você? É porque eu tô numa missão do capitão de encontrar uma fruta da massa. Uma fruta da massa? É, fruta da massa. E você já pensou como que você vai conseguir uma fruta tão cara assim? Eu não sei como é que eu vou seguir, mas eu vou tentar, né? Vou dar meu jeito. Ah, então a gente pode ir lá girar uma fruta. Tá bom, vamos lá girar uma fruta então. Vamos lá então. Então vem, Nathan. Eu vou girar uma fruta, Nathan, mas se eu não pegar uma fruta da massa, eu já tive uma brilhante ideia de como você vai conseguir uma. Tá bom. Ah. Que fruta? Peguei uma fruta, como eu posso dizer, uma fruta catinguenta. Mas, Nathan, sabe qual que é a minha ideia pra você ganhar uma fruta da massa fácil, fácil? Como? Essa eu aprendi com o Latrell. Agora que você tem o nome da nossa tripulação em cima de você, é só você ir em um servidor público e pedir uma fruta da massa, que as pessoas vão te encher de fruta. Mas errado ficar usando o nome da tripulação pra ganhar fruta. Ah, não é nada. Todo mundo da tripulação já fez isso. Especialmente o Latrell. Eu aprendi com ele. Eu acho isso não certo.
certo. Ah, mas se você quer cumprir a ordem do nosso capitão, você vai ter que fazer isso. Eu vou contar tudo pro capitão, que tu tá me contando todas essas coisas erradas. Ah, eu só queria te ajudar, Nathan. Já se passou mais de uma hora e nada da criança. Será que ela teve algum probleminha pra encontrar uma simples fruta da massa? Fruta da massa é fácil de se conseguir. É só 2% de conseguir no giro. Como assim ele não conseguiu ainda? Haki! Vamos ver. Eu acho que eu vou equipar o meu cachecol do Katakuri pro meu Haki ir pra todas as direções. Como ele é nível 850, eu tenho certeza que no mundo 3 ele não tá. O quê? Ele tá lá na mansão do Dom Flamingo? Vou chegar lá no estilo Clarobem. Na minha primeira fruta permanente. Primeira fruta permanente, a gente nunca esquece. É ele mesmo. Nathan! Sou eu, Nathan. Oh. Tudo bem? Aham. Ô, capitão, eu fui tentar achar a fruta que tu falou, a fruta da massa. Daí o Cat, ele falou pra gente ir no servidor público e usar o nome da tripulação pra conseguir fruta, capitão. Então o Cat tava fazendo isso? Capitão. Isso é verdade, Nathan? Ele tava dizendo pra te usar o nome da tripulação pra conseguir fruta? Sim, ir lá no servidor público e usar o nosso nome da tripulação. Não pode ser. Uma simples fruta da massa. Sabe quantas frutas da massa eu tenho no meu inventário, Nathan? Quantas, capitão? Chuta. Uma. Eu tenho 12 frutas da massa. Eu tenho muita fruta, capitão. Sim, eu quero juntar mais de 20, porque eu tenho 25 leopardos e 26 dragons. Eu tenho um segredo pra contar pra o senhor. E aí, capitão? Sobre quem que era o segredo, Nathan? Tava aqui invisível, Cat. Não, capitão, imagina. Como ousa ficar escutando a nossa conversa? Ah, capitão, mas esse negócio aí de pedir fruta no servidor, capitão, você acha que eu ia falar isso pra ele, capitão? Isso é papo de Latrell. Quem falou isso pra ti, Nathan? Foi o Latrell ou foi o Cat? O Cat, capitão. Eu? Foi tu mesmo, seu. Não tá confundindo, não? Eu espero vocês lá embaixo do café. Sou obrigado a tirar a minha máscara. Já não aguentava mais. Nathan, senta ali na cadeira. Tá bom. Pela sua lealdade, eu irei te dar qualquer fruta que você escolher. Capitão. Sério, que fruta? Eu vou querer a Buda. A Buda. Essa aqui. Eu vou ter que te dar uma fruta da Buda e uma fruta Spider em troca dessa aí. Tá bom, capitão. Caraca, não tô acreditando. É a Buda mesmo. Nossa. Tu vai comer? Não sei. Eu não tenho ela aqui no meu negócio, então se eu comer ela ou comer outra, eu não vou conseguir mais equipar ela. É verdade. Então eu vou aumentar o teu desafio. Se tu encontrar uma fruta da massa, eu te dou uma fruta Buda permanente. Sério, capitão? Sério? Então vai, tá esperando o quê? Boa sorte. Ai, capitão, tá bom, capitão, eu vou ir lá. Ai, capitão. Pera. Fale, Cat. Falando na fruta da massa, capitão, vem aqui na loja, olha que coincidência. A fruta da massa está na loja, Cat? Sim, capitão, por coincidência. Caraca, a loja acabou de virar mais ou menos, faz quase 50 minutos. Isso significa Sim. que esse novo integrante... Ah, Nathan? Capitão, foi mal, já tô indo. O que que tava fazendo aqui, Nathan? Ele escutou a nossa conversa, ele viu que a fruta tava na loja, Cat. Mas ele vai ter que trazer uma física, não adianta nada. O Nathan é muito malandrinho. Cat, faz bastante tempo que eu não te dou uma missão, né? A tua missão, cara, é encontrar no mínimo 5 novos integrantes. 5! E a gente tem que apurar o resultado. Capitão. Cadê você? Aqui, capitão. Aqui onde? Ai. Ah. Ele tá invisível. Ai, alguém me matou. Ele morreu pro NPC, capitão. Não ri do novato. Ele tem um bom coração, Frog. Temos que pegar os resultados da votação da melhor skin. Vocês lembram do concurso de visual, pessoal? Eu lembro, capitão. Então, vamos apurar os resultados e traga os vencedores para mim, Cat. Ok, capitão. Eu tô ansioso pra ver quem venceu. Você quer fazer parte da nossa tripulação? Deixa aqui nos comentários o seu meio de contato. Quanto mais você comentar, mais chance você tem de ser selecionado pra ter uma Yoru. Todo integrante da tripulação tem que ter uma Yoru. Nem que pra isso eu precise acessar o cofre da tripulação. Ai, ai, ai. Tu acabou de entrar na tripulação e tu já tá me deixando cansado, Nathan. Não, capitão. É que eu queria inverter pra a missão do outro entregante pra ele pegar a fruta da massa e eu com 5 novas pessoas pra entrar na tripulação, ô, capitão. Nunca ninguém até hoje pediu para trocar de missão. Eu não gostei, Nathan. Eu asmoei.
Ei! Demorou. Então tá, a gente vai trocar de missão, Nathan. Você vai encontrar novatos. Nada mais justo, um novato encontrar novatos. E o Cat vai me encontrar a fruta. E pra ele eu vou dizer pra trazer 5 frutas da massa. Eu vou aumentar a dificuldade. E pra você, Nathan, só um integrante, tá bom? Ele já foi. Esse gato acha que se esconde de mim, é? Ele acha que se esconde? Cat, a tua missão, Cat, vai ser trocada com um novato. Agora, você vai ter que encontrar fruta da massa. Ah, capitão, só uma? Isso vai ser moleza. Uma não, 5. 5? Agora você vai ter que encontrar 5 frutas da massa, porque o novato vai encontrar um novo integrante. E além das 5 frutas da massa, eu quero o resultado do concurso de skins. Porque eu sei que muitas pessoas que estão acompanhando o canal querem fazer parte da tripulação, Cat. E nós temos que recrutar a galera. Tá bom então, capitão. E pra esses 5 novos integrantes, eu irei dar essas 5 frutas da massa. Então vai, a tua missão é bem complicada. 5 frutas da massa não é tão fácil de se adquirir, Cat. Tá bom, capitão. Você vai conseguir? Claro, com a estratégia que o lateral me ensinou, não tem como falhar. Ai, ai, esse Cat. Ai, Cat, faz o que é certo, hein, cara. Não promete vaga pra tripulação em troca de frutas, porque isso não é legal. A não ser que tu realmente dê a vaga pra pessoa, hein. Até porque agora a gente tem 2 tripulações. E a tripulação do Frog tá bem vazia ainda. Tá bom, capitão. Até mais. Não esquece, você que quer entrar na tripulação, comenta aí embaixo o seu meio de contato. E se tu não dá-lhe, dá licença! Falou!